vento dos quatro cantos da terra. Assim como Ezequiel profetizou, Israel se tornou terra de Deus até hoje. Vento dos quatro cantos, venham agora! Quando você fala de vento, você fala da sua. Perfeição aí fora, nós não podemos ser imperfeitos naquilo que deveríamos ser perfeitos, que é no Senhor. Quando nós, gravando? Quando nós falamos de manto, nós falamos de guerra. Vocês ficam quietos na guerra? Vou repetir: quando nós falamos de manto, nós falamos de guerra. Vou ensinar algumas coisas aqui. No louvor, não fique com a mão cruzada. Moça lá de óculos, o diabo falou para você, é você mesmo. O diabo falou para você, a macumbeira, a feiticeira, falou que esse não era o teu lugar. Esse é o teu lugar, aqui está a tua honra. Estou errado? Eu sei o demônio que te segue, filho. Eu sei o quanto o diabo te tenta matar. Vai receber passe não. O único passe que tem que receber chama-se o passe de Deus. Você percebe que caiu um manto diferente aqui? Quando nós estamos em uma guerra, Deus nos capacita. Deus não escolhe perfeito. Deus escolhe e capacita. Deus nos prepara. Mesmo quando nós não somos preparados, Ele nos prepara no meio da guerra. Você crê nisso? Abra a tua Bíblia então, no livro de 2 Reis, capítulo de número 2. Só continuando a revelação ali, eu apontei as duas irmãs. A escolha é nossa, a escolha é sua de estar aqui com Deus ou estar com o diabo. Ninguém prende ninguém. Mas o Senhor quer te mudar. 2 Reis capítulo 2, verso 8 diz assim: então Elias tomou o seu manto, enrolou e feriu as águas, aos quais se dividiram para os dois lados e passaram em seco. Passaram em quê? Em seco. Deixa eu dizer uma coisa para você, mantenha a sua Bíblia aberta que a gente vai rodar a Bíblia hoje bastante. Deixa eu dizer uma coisa.
Toda vez que nós falamos de manto, nós falamos de autoridade. Repita, autoridade. O diabo precisa olhar para você e não ver você como um coitadinho, alguém que é desprovido de força. Um manto te confere? Está fraco. Um manto te confere? Autoridade. Exato. Um manto te confere autoridade para quê? Para ficar em quatro paredes ou para ficar na sua casa com depressão? Não. Um manto te confere autoridade para você na sua terra de governo, seja na faculdade, onde você trabalha, no banco, na escola, na faculdade, na sua casa, você governar sobre todas as coisas, a começar pelas suas emoções. Diga, eu não posso ser governado pelas minhas emoções. Sabia que tem gente que vai embora da igreja porque o apóstolo não conversou com ele? Tem gente que vai embora da igreja porque o apóstolo não falou comigo? Tem gente que vai embora da igreja porque o pastor não olhou na minha cara? São pessoas que são governadas pela alma, pelas emoções, e as emoções estão caídas. As emoções foram aquelas que levaram Adão a cair, aquelas que levaram Eva a cair, aquelas que levaram Caim a cair. As emoções precisam estar sujeitas ao Espírito, e o Espírito tem que estar sujeito ao manto de autoridade que Deus quer dar. A igreja está morta? A igreja está morta, sim ou não? Não, a igreja está viva. Você precisa andar debaixo de autoridade, e andar debaixo de autoridade de envio significa que você está debaixo de um manto. Elias havia recebido esse manto de Deus. E eu quero falar um pouquinho hoje aqui, o que é que Deus me disse há uns 4 ou 5 meses atrás, se não me engano. Não decoro data, não decorei data, não lembro a data, não sei o dia nem a hora. Eu só sei que só neste momento que eu pude liberar essa palavra. E perceba, pega isso. Os que estão e andam em aliança com este ministério, a partir de hoje, há uma cobrança diferente do reino do Espírito, porém há acesso liberado para você. Que acesso é esse? Portas que não abriram-se até agora já estão abertas. Se é para Deus, aplauda bem bonito. Diga, manto é autoridade. Manto é proteção. No ano de 2010, 2009 ou 2010, eu estava em um lugar, num acampamento, portanto há 8 anos atrás, eu estava em um acampamento e chegaram, na hora da adoração, na hora da adoração, eu saí do meu corpo. Os espiritualistas vão dizer que isso é do diabo, só que não, isso é de Deus, ok? Eu saí do meu corpo, o meu corpo espiritual saiu e eu me vi adorando ali no culto, só tinha jovens naquela ocasião, e eu me vi adorando e eu ouvia o Espírito Santo dizer assim: vem aqui que eu quero te mostrar algo. E eu saí, eu olhei todo mundo adorando no meio da adoração. Por isso que quando você está adorando a Deus, você está em movimento e alguma coisa está acontecendo, não é show. Ok? Ao entrar pela porta já está acontecendo alguma coisa. Homens espirituais discernem isso, carnais não. E eu entrei, aliás, eu saí do meu corpo e o Espírito me chamava: ande por todo esse lugar. E quando eu subi na porteira da chácara onde estava acontecendo aquele acampamento, em 2010, fevereiro de 2010, chegaram-se dois seres angelicais, dois arcanjos, vamos chamar assim, gigantes, maior do que 4 metros. E eles olhavam para mim, eu já contei isso para alguns sabem, outros não. E eles olhavam para mim mudos, calados, com as mãos para trás, e de repente eu olhava assim, e eu me ajoelhei para adoração, e eles dizem: não, não se adora anjo, não se adora anjo, anjo é cooperador em nosso favor. Só que a glória que emanava daqueles anjos era tamanha, que eu comecei a cair, e eles meio que soltaram
A gente não entende o mundo espiritual, é tudo uma doideira. E eles meio que soltaram um raio de força e eu consegui ficar de pé. E naquela hora eles viram que eu não estava conseguindo ficar de pé por muito tempo. Eles tiraram a mão da parte de trás e da roupa deles, um vestido de linho muito bonito, com um cinturão de ouro bem amarelo. Não amarelo, dourado, igual esse aqui desse pano, mas forte, reluzente. E deles saíam água, saía fogo, saía palavra, saía revelação. E aquilo foi entrando dentro de mim, foi entrando dentro de mim, foi entrando. E eu fiquei assim por meia hora, 30 minutos no relógio aqui da terra. Aquilo me consumiu de uma força violenta, No outro dia, depois parou essa experiência, depois no outro dia eles pegaram, fizeram o meu corpo espiritual voar em cima daquele acampamento. Isso eu conto em outra hora, não vai dar tempo, tanta foi a revelação naquele dia. Só sei que quando eu voltei, alguma coisa tinha mudado em mim, alguma coisa tinha ligado, sabe quando você liga? Naquela hora, isso foi em 2010. Naquela hora havia sido ligado um manto apostólico que eu havia recebido de um apóstolo lá da cidade de Temuco, do Chile, em 2008, no mês de novembro, dia 16, se não me engano, de novembro. Essas datas eu decoro. Dia 16 de novembro de 2008, um apóstolo chileno de Temuco, cidade de Temuco. O nome dele, Manuel Vasquez. Perdi contato com ele, não tenho contato com ele, não encontrei ainda de novo. E ele transferiu um manto apostólico para mim no ano de 2008. Então a primeira carga apostólica, o primeiro manto apostólico que eu recebi foi no ano de 2008. O Senhor havia me dito: tudo aquilo que eu te der vai ser a escondida, porque os homens não podem achar que foram eles maior do que eu que te dei. Deus escolhe Elias e Deus escolhe Eliseus. Deus levanta homens para levantar outros homens, e os Eliseus são sempre levantados por Elias. Só que nenhum Elias é orgulhoso. Nenhum Elias não deixa de ser tratado por Deus, porque Elias aparece. Porque eu estou dizendo isso, há algumas características que prova que você tem um manto de Elias. Uma dessas características são sinais. Oramos e cura aparece, oramos e resposta aparece, oramos e o céu se rasga, oramos e pedras preciosas brotam do céu, do chão, oramos e o mundo espiritual se move. Isso são sinais apostólicos que comprova. Não é a teologia, não é a faculdade que comprova quem você é, mas é o céu dizendo: este é meu filho amado, em quem tenho muito prazer, muita alegria. O céu é quem diz algo de você, não é os homens apenas. Os homens vão usar a voz de Deus para testificar algo na sua vida. Amém? Nós estamos em uma igreja de adultos ou não? Eu não estou falando de idade cronológica, eu estou falando de idade espiritual. Nós estamos numa igreja, eu estou falando para gente madura, sim ou não? Sim. Ou seja, você já deixou a religião de lado. Você já deixou o seu achismo de lado. Você já deixou as coisas erradas da religião de lado. Porque andam dizendo o quê? Andam dizendo: ele é satanista, ele é bruxo. Sabe o que é isso? Abra tua Bíblia aí, Romanos. Perdão, querido, 1 Coríntios, capítulo 2. Eu vou te mostrar o que é isso. 1 Coríntios, capítulo 2. O versículo eu já digo já. Os que foram achando, dá um sinal para mim. Aleluia. 1 Coríntios, capítulo 2, verso 14, diz assim: ora, o homem natural não aceita as coisas do Espírito de Deus, porque são loucura, não pode entendê-las, porque elas se discernem
espiritualmente. Há homem carnal ou espiritual aqui? Carnal ou espiritual? Como é que você pode explicar para alguém? No meio da adoração, você olha no chão e tem pó de ouro, tem pedra preciosa que aparece. Como você pode explicar para alguém que é carnal? Não se explica. Para você entender a responsabilidade e a atuação de um manto apostólico, você tem que ser louco diante dos homens. De Deus não se explica nada. Ah, mas eu quero entender, eu quero que Deus me explique o que é isso. Então você não entendeu quem é Deus, você não mergulhou ainda na capacitação de Deus. Deus não se explica, Deus se experimenta. É diferente você falar com alguém assim: ah, eu sou formado nisso, eu entendo o que são as coisas de Deus. Quando alguém fala para mim: eu entendo as coisas de Deus, eu digo: esse cara nunca experimentou o sobrenatural. Porque o sobrenatural não se explica, o sobrenatural se experimenta e se decide viver. As pessoas que são almáticas, as pessoas que andam debaixo do governo da alma, o que elas dizem? Eu não estou sentindo de ir na igreja. Não se vá à igreja porque se sente, se vá à igreja para se sentir, é diferente. Tem dia que você não quer orar, mas eu não vou sentir para orar, eu vou orar para sentir, é diferente. Eu não vou sentir para falar em línguas, eu vou falar em línguas para sentir o Espírito. Agir por fé significa que você vai agir por princípio e você não vai ter explicação plausível do que Deus está fazendo. Ah, mas por que Deus fez isso? Não sei. Eu conversei com uma pessoa, aliás, a bispa, o pastor Vitor, conversou com uma pessoa que disse assim: olha, eu disse para Deus que eu estaria em determinado momento durante um ano. E aí o tempo foi passando e eu fui ficando, mas eu havia dito para Deus: eu quero um ano. Quem é você para limitar o que Deus está fazendo? Quem é você para prensar Deus à parede? Olha, Deus, um ano apenas. Ele é o dono e eu sou criatura, eu obedeço o dono. Eu não obedeço outra coisa senão o dono. Agora preste bem atenção numa coisa: para obedecer o dono, existem autoridades delegadas na terra. É aí que entra um manto apostólico, é aí que entra um manto que alguém recebe, é aí que entra a autoridade delegada sobre alguém. E é aí que você tem que respeitar a autoridade. Esse espírito que está no Brasil sobre fazer resistência é contra a autoridade, é anarquismo, é demônio. Porque toda autoridade é constituída por Deus. Queira você? Sim. Queira você não? Quem colocou a esquerda no poder durante muitos anos no Brasil foi permissão de Deus. E quem tirou a esquerda durante... E quem está tirando a esquerda também é a Deus. Você leu aí? O homem natural não discerne as coisas no espírito, mas ele discerne as coisas na carne. Não só o Brasil, mas nós como pessoas estamos vivendo um tempo de transição. Deixa eu te perguntar: quem realmente discerne, já entendeu, já sentiu que o mundo está transicionando? Levante a mão, por favor. Você já sentiu isso? Tem alguma coisa mudando no mundo? O que é isso? É um tempo transicional que o mundo está vivendo para a última grande colheita antes da volta de Yeshua HaMashiach. Se você entende que você está em uma transição mundial para a última colheita do que a igreja colherá, você compreende que você tem que estar ligado naquilo que Ele quer, na forma que Ele quer. Há uns 4 meses atrás, eu disse 2010, eu disse 2008, eu disse 2010. Agora, este ano, 2018, o Senhor disse para mim, há uns 4 ou 5 meses atrás, não me recordo a data agora. Tenho escrito em algum lugar, não achei, vou achar depois. Mas uns 4 ou 5 meses atrás, o Senhor me disse: eu estou mudando o manto que eu te dei. E eu vou te dar um sinal deste manto. Eu disse, eu falo isso com alguém, o Senhor disse...
no tempo certo você vai abrir a boca. Porque no tempo que você abrir a boca, eu transiciono todos aqueles que estão debaixo da sua cobertura. Vocês não entenderam. Eu transiciono todos aqueles que estão debaixo da tua cobertura. Se você entende isso, existem três classes na igreja: membros, discípulos e filhos. Membro vem na igreja porque é perto de casa. Membro vem na igreja porque o louvor é legal. Membro vem na igreja porque alguma coisa agradou ele ali. Membro vem na igreja porque a igreja é do lado da casa dele, então ele vai lá. Discípulo vem na igreja porque ele quer ter o que o pai tem. Ele não quer andar com o pai, ele quer ter o que o pai tem. Segura? Discípulo é egoísta. Eu quero o que você tem. Se preciso, eu até te mato para ter o que você tem. Discípulo é assim. Agora, filho é o único que recebe transição. Porque ele anda e quer estar junto com aquele que é pai. Filho não é aquele que olha e quer ter o que o pai tem. Porque o que um pai espiritual tem é dele. E ele divide com quem é filho. Um discípulo quer roubar a capa do outro. Um discípulo quer brigar com o outro. Um discípulo quer se aparecer acima daquele que é o discipulador. E o discípulo precisa se tornar filho. Por isso que muita gente, membro de igreja, frequentante de igreja, não recebe nada, porque há uma incapacitação do mundo espiritual dele receber, porque ele não se tornou filho de uma unção. E se tornar filho de uma unção não é você bater palma, fazer bolo para o apóstolo, não é você, ai, apóstolo, coraçãozinho no Facebook, coraçãozinho no Instagram, não. Ser filho é dizer assim: tamo junto. Independente, se eu não prosperar, eu sei que debaixo de um manto eu prospero por tabela. Independente se eu não estiver feliz, porque a verdadeira felicidade é quando você é feliz mesmo você não sendo beneficiado pela felicidade do outro. Já viu gente hipócrita e egoísta dentro da igreja? Por que que o irmão chegou e já recebeu? É porque ele saiu de membro, saiu de discípulo e correu para ser filho. E você está aí babando o ovo com o coração cheio de sujeira, querendo roubar a capa de um pai. Não vai receber. Por quê? Só se recebe quem entende a visão, quem tem a visão no coração. Não quem tem a visão na mente, mas quem desceu a visão no coração. É por isso que Elias estava provando Eliseu. Fica aí que eu vou subir, Deus vai me arrebatar, fica aí. Não, não, aonde você for, eu vou junto. Você acha que a Bíblia diz, se você for fazer uma pesquisa extra bíblica, a Bíblia diz que Elias era um cara turrão. Elias era um cara que não era assim, ai, lindo, maravilhoso. Elias era um cara, é isso e pronto. Não significa que você tem que ser um cavalo, não é isso que eu estou falando. Eu estou falando que com relação ao manto que dá acesso às coisas, Deus vai te provar até você dizer ai, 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 ai. E se preciso, duplica o ai. Sabe por quê? Tem como chama aquele ator americano? Ele é americano, mas ele é chinês. Jack Chan. Eu li uma reportagem lá que ele disse assim: a fortuna que eu conquistei, meu filho não vai conquistar, porque eu vou dar minha fortuna para entidades carentes. Ele não tem a visão, não é crente, não entende de dízimo, de oferta. Eu vou dar a minha fortuna para outras pessoas, porque se eu der a minha fortuna para o meu filho, ele não aprenderá o que eu aprendi durante a vida. É muito fácil receber. E as pessoas, elas querem chegar na hora e dizer: olha, aquele profeta tem o dom da cura, me dá o que você tem. Deus até faz, porque o dom é para a manifestação da graça dele nas pessoas. Só que as pessoas depois pegam aquilo, acham que estão perfeitas e vaza, foge, te machucando, te ferindo, te traindo. Isso não é filho, isso nem é discípulo, é um traíra, Judas.
não se recebe o manto. Você quer ter o manto de Judas ou o manto do apóstolo João, que conhecia o coração de Jesus? Agora, você acha que Jesus não deu umas patadas em João? Se o Pedro era estourado e Jesus disse, você está com o diabo. Se a gente fala isso para uma ovelha na igreja, eu estou com o capeta, pastor. É, você está com o diabo. Não vou mais vir nessa igreja. Me chamou de endemoniado. Justo eu? Olha, eu santifico. Não, Jesus, vamos para a Bíblia. Jesus olhou para Pedro, o estouradão, o cara que recebeu a chave apostólica, olhou para Pedro e disse, você está com o capeta. Vamos arrancar esse capeta do couro. Já parou para pensar? Você está preparado, irmão, para chegar aqui e pedir oração para mim e eu der uma orientação para você e falar, isso é do capeta. Não, eu ouço Deus. Filho está preparado para se submeter. Filho está preparado para a submissão. Porque entende que aquele que detém um manto, detém o quê? Uma ligação, acesso, favor, graça. Há 4, 5 meses atrás, Deus me disse, eu vou te dar um novo manto. Eu vou te dar um sinal deste novo manto. E este novo manto vai ter graça. Nós estávamos debaixo de uma direção em 2018. Nós andamos no segundo calendário hebraico. E o calendário hebraico virou em setembro. Até então nós estávamos debaixo de uma direção da porta da graça. E graça fala de favor, graça fala daquilo que você não merece, mas ele entrega. Você viveu isso? Sim ou não? A igreja está morta, esse lado está meio morto. Sim ou não? Você viveu isso? Sim. É justamente o favor e o manto que já estava em operação. A convocação de Deus era, passe pela porta da graça, porque a porta da graça tem poder transformador. E aí onde você descobre uma série de coisas. E uma dessas coisas é que a luz começa a brilhar através da graça. Você lembra da porta, que a porta ficava aqui amarela, e atrás e do lado da porta tinha luz. Era especificamente porque a luz começava a brilhar, a chamar você para um novo nível, a chamar você para passar por uma nova dimensão, e essa dimensão revelaria a bondade plena, absoluta dele. E o Senhor me diz assim, na época, eu vou te mostrar o manto, eu vou te mostrar o manto. E eu esperei que a visão aparecesse de um manto caindo. Não foi assim. A visão veio através, Deus havia falado comigo e disse que ia usar alguém para me confirmar isso, para dar um sinal para mim. E a evangelista Beatriz teve um sonho ou visão, Bia? Visão. Teve uma visão de que eu recebia um anel. Colocava no dedo um anel multicolorido. Só um aleluia, obrigado, apóstolo. A igreja morreu. Quando nós falamos de um manto multicolorido, pega o aí, vem os dois, pastor, aqui, por favor. Segura ele aqui. Quando nós falamos de um manto, nós entendemos. Abre ele aqui. Quando nós falamos de um manto, pode erguer mais. Nós entendemos que este manto multicolorido, que depois o Senhor me deu para a evangelista em visão, e ele disse que ia ser um manto de favor e de graça. O manto do quê? Do quê? Isso é a simbologia do manto de José. Em Gênesis você vai ver que Jacó entrega para ele um manto colorido. Quando você recebe algo de Deus, colorido, está dizendo, há inúmeros favores e graças disponíveis para aqueles que recebem. Por isso que debaixo dessa revelação eu digo, você tentou fazer financiamento para comprar a casa? Faz de novo que agora a porta abre. Você tentou passar por uma porta e não passou? Passa de novo que agora vai estar aberta.
Você tentou lá fazer um financiamento para fazer faculdade, para comprar um carro, eu não sei. Faz de novo, porque agora está aberto. Porque o favor imerecido de Deus, ele entra em todo e qualquer tipo de porta. Quando você entende, eu até anotei aqui, para eu não esquecer para falar para você, este manto colorido de multiforme graça te libera vários acessos espirituais em todos os níveis. Agora, está você disposto a passar? Está você disposto a entender, preste bem atenção, que isto não é... Isso não é uma coisa morta, mas é uma coisa viva. Porque quando você vê um arco-íris todo colorido, ou quando você vê, lembra aquele caleidoscópio? Era isso o nome antigamente? Tem que olhar para você, pastor, que você é mais velho. É caleidoscópio, lembra que a gente olhava assim? Quem é um dos mais velhos que já viu isso? Caleidoscópio, né? Que você olhava assim e conforme você ia girando, tinha um monte de espelho lá dentro e aqueles espelhos iam mostrando várias cores, vários ângulos. É exatamente a porta que Deus abriu para cá. Você dá um passo e há uma dimensão aberta. Você dá outro passo e há uma outra dimensão aberta. Quando eu recebi isso, eu fiquei basicamente um mês mudo. Não sei se os obreiros vão lembrar, depois que a Bia teve essa visão e eu já estava em conexão daquilo que Deus havia me falado, eu já havia entendido qual era a resposta, qual era o tempo, e eu não podia falar para ninguém que Deus estava movendo. E eu disse: Senhor, por que eu não posso liberar agora? E o Senhor me disse: eu estou provando membro, discípulo e filho. Eu estou provando aqueles que vão passar com você e vão continuar com você. Porque é muito fácil você vir aqui e receber algo que está disponível. É muito fácil você entrar na dimensão de adoração e ver várias portas abertas e você extrair aquela bênção. Mas um filho fica quando tudo para. Um filho fica quando tudo flui. Um filho fica quando o pai diz assim: ei, fica quieto que não é hora de falar. E aí, eu tenho discipulado algumas pessoas. Então, essas pessoas que vão ouvir o que eu vou falar agora, não é para vocês, é para todo mundo. Aí, nesta hora, começa a nascer um ódio pelo apóstolo. Começa a nascer uma aversão. Não é nada mais, nada menos do que o diabo tentando roubar o manto que está sobre essa casa da sua vida. É incompatibilidade de gênero. É incompatibilidade de agenda. É incompatibilidade disso. Não, é o diabo fechando. Foi isso que a macumbeira falou para você, viu, moço? Isso é um exemplo. Começa a nascer uma raiva da irmã que toca. Começa a nascer uma raiva daquela pessoa que senta do meu lado. Começa a nascer um negócio, dá um comichão, não quero ir. É o diabo roubando a essência da multiforme graça aberta e disponível para quem é filho desta casa. Aí, nesta hora, escute só uma coisa. Obrigado, queridos. Pode sentar lá. Se eu vou precisar depois, eu chamo vocês. Pode deixar aí mesmo. Pode deixar com você mesmo. Deixa eu dizer uma coisa para você. Quem tem algo de Deus não precisa se justificar. Quem tem algo de Deus, o próprio Deus se justifica. Quem anda no espírito e não na carne, quem não tem descontroles físicos, emocionais, espirituais, quem anda na estabilidade com Deus constante, não precisa se justificar. Uma vez me ligou uma mulher, essa obreira aqui é minha tia, ela vai lembrar desse caso, um ataque que a gente sofreu na nossa família. Minha mãe, a bispa lá, também sabe do que eu estou dizendo. A gente sofreu um ataque e esse ataque foi direto na minha vida. E uma pessoa me ligou, falou algo para debaixo da égua. E eu só disse assim para ela: você verá o Deus do Castreze. Não amaldiçoei. Não falei nada. Eu só disse: você verá o Deus que eu sirvo. Você não está chacotando do Castreze? Então você verá o Deus que eu sirvo. Em 3 meses estourou um câncer no seio dela e morreu em 3 meses e meio.
3 meses e meio. Quando você tem um manto que está ligado com Deus, meu irmão, não precisa falar nada. Se você está estável com o Senhor, o próprio manto revela, o próprio altar revela, a própria vida revela, sem você abrir a boca. E aí chegou a informação, está aqui, ó. Não vou nem misturar minha mãe, pode, para não achar que é da mesma casa, pode pegar minha tia aqui, e pode pegar o pessoal que é da minha família. Chegou a informação assim: o Deus do Castrez é forte. Eu falei, você não viu nem metade. Nem metade. Foi ou não foi? Sabe o que é isso? Deixa eu dizer uma coisa para você. 3 coisas básicas para você ter acesso ao manto. Primeiro, fome insaciável da presença de Deus. Fome. Você tem que ser uma mulher grávida com fome, que come e come por 2. Primeira coisa, fome insaciável. Não olhar a presença de Deus como algo comum. Ah, é mais um culto. É mais uma vez onde os meninos vão cantar. É mais uma vez onde alguém vai pregar. Não, eu tenho fome insaciável de estar na presença. E quando você tem fome, a própria Bíblia te diz que Ele coloca uma mesa perante os teus adversários para você comer e todos verem o quanto você está comendo. Segunda coisa, mudar os seus desejos espirituais. Ou quanta mediocridade quando alguém vem na igreja apenas porque quer carro novo. Ou conta a mediocridade quando alguém vem na igreja apenas porque quer ser curado. Eu tenho que ter fome de Deus para eu mudar os meus objetivos espirituais. Eu quero ser um filho de Deus para que eu tenha mais intimidade com Ele, para eu ter mais intimidade com Deus, para eu discernir aquilo que é do Espírito, para eu viver o sobrenatural. Quando você tem fome e muda os seus desejos, o manto revela quem você é. Quem é o apóstolo Miqueias para você? Qual é a palavra que define o apóstolo Miqueias para você? Qual é? É uma pergunta, qual é? Qual é a insígnia desta igreja? Qual é a insígnia desse ministério? Está no nome. E poder o quê? Poder natural? Não, poder sobrenatural. Tudo que acontece aqui é sobrenatural. A conta é paga sobrenaturalmente. Os milagres, sobrenaturais. A direção, sobrenatural. O manto fala quem você é. Por isso que me chamam de louco. Yes! Entenderam o meu manto? Pode me chamar de louco, sou mesmo. O manto define. Muitas vezes a maldição que vem da boca daquele que é carnal está definindo o manto que Deus mostrou para ele. Ele nem sabe que é o manto. Ai, aquele homem é louco. Sou mesmo. Você tá me revelando e não sabe, que descrente. Ímpio, você está me revelando e não sabe. Ateu, você está me revelando e não sabe. Crente morno, você está me revelando e não sabe, querido. Talvez tenha um dom de revelação que você não sabe que você tem. Toda acusação, na sua grande maioria, se há alguém na posição, toda acusação daquele que é posicionado é uma revelação do próprio Deus para aquele que está afrontando, mas aquele que está afrontando não sabe que é uma revelação. Entende o que eu estou falando, sim ou não? Por isso que você tem que saber qual é o manto que Deus me deu, qual é aquilo que está diante de mim, qual é a minha característica, aquilo que Deus me chamou. Se você está debaixo de um manto sobrenatural, você não fica. Se você está debaixo de um manto sobrenatural, você não consegue ficar se você é natural. Porque se você vai para São Paulo pela Anhanguera, você não pode pegar a Bandeirantes. Aí você escolhe perder ou ganhar.
Aí você escolhe ter aquilo que é sobrenatural ou ficar na mesmice. O que você quer? O que você quer? Pega o que eu vou dizer. Grave isso. Essa transição que o mundo está passando, as pessoas não conseguirão sobreviver se não estiverem no sobrenatural. Você não vai conseguir pagar a conta se você não estiver no sobrenatural. Você não vai conseguir vencer as tentações se você não estiver no sobrenatural. Você não vai conseguir ter uma vida estável, seja ela em qual nível for, se você não viver no sobrenatural. O mundo está transicionando, as guerras estão aumentando, não apenas guerras físicas, mas morais e sociais. E se você não estiver no sobrenatural, você não vence a tentação. Você não tem a visão de onde você precisa ir. Por isso que uma visão ministerial não pode estar na mente apenas, tem que descer para o coração. Por isso que Jesus falava, e as pessoas falavam, o que é isso? É porque as pessoas ouviam, mas não descia para o coração. Você precisa ouvir a voz do teu pastor, descer para o teu coração e não ouvir a voz da serpente, não ouvir a voz do engano, não ouvir a voz da sua alma, ouvir a voz daquele que te dá direção, e o que te dá direção é aquele que detém o manto. É por isso que aquela mulher, há 12 anos enferma, sabia que tinha que tocar em Jesus. Porque ao tocar no talite, Jesus usava talite, ok? Ao tocar no talite, na orla do talite, na orla, no manto de Jesus, ela recebeu o quê? Pá! Foi ativada a saúde dela e foi curada instantaneamente. A outra mulher que estava na beira do poço, o que ela tinha? Ela tinha fome de Jesus. Ela, dentro dela, o DNA dela tinha fome. E Jesus foi lá e deu água para ela beber. Há uma mesa preparada. Preste atenção. Fome insaciável. Mudar desejos espirituais. E terceira condição para você receber o manto: desejar transformar a sua vida. Você é cheio de... eu quero que expliquem para mim o que é isso. Quem está debaixo de um manto não pede explicação, porque o Espírito testifica. Eu sou um pregador prático. Eu não sou um pregador que vem e explica a teologia da palavra e papapá, porque no grego, no hebraico, papo. Não, eu gosto das coisas práticas. Por isso que eu digo: participe dos cultos. Comece como membro, passe para ser discípulo e se torne um filho para você ver se a sua vida não muda. Você quer ver uma coisa? Eu vou fazer uma pesquisa rápido. Quem daqui, ao entrar pelo evangelho de poder, teve a sua vida mudada? Dá um glória a Deus aí. Vamos de novo, só para eu saber. Quem teve sua vida mudada? Isso prova o apostolado. Isso prova o manto. Só que agora é a hora de você entender que precisa ter fome e precisa desejar a transformação. Precisa se comportar como Deus quer. Porque senão você vai morrer igual um banana. Igual alguém que... Nadou e chega na praia e morre. Não desfruta daquilo que é real. E Deus não projetou alguém para morrer na praia, porque Ele está dando acesso, Ele está dando porta aberta, Ele está dando direção, Ele está dando o que está, vamos lá para a Bíblia, Ele está dando, deixa eu achar aqui, Ele está dando para você o que está em Isaías 45, abre aí. Alguns sabem de cor. Isaías 45. Quem for achando, me dá um sinal, por favor. A maioria achou rápido hoje. Isaías 45:2. Eu irei adiante de ti, endireitarei os caminhos tortuosos, quebrarei as portas de bronze e despedaçarei as trancas de ferro. Dar-te-ei os tesouros escondidos e as riquezas encobertas, para que saiba que eu sou o Deus de Israel. Por que você acha que começou
depois de uns 4 ou 5 meses atrás, todo culto, pó de ouro, pedra preciosa aparecer, porque aquilo que estava escondido de riqueza não está mais escondido. Agora, quantos estão vivendo debaixo de um espírito de miséria porque querem? Quantos estão vivendo debaixo de um espírito de miséria de coisas poucas porque querem? Se já está revelado. Eu dar-te-ei, abrirei as portas e mostrarei aquilo que estava escondido. Ai, mas sabe, ai, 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 yes. O que estava escondido está revelado. Está meio morno, meio mole. Tem gente que está vivendo na pobreza ainda. Ai, eu não consigo vencer, eu não consigo lutar contra o pecado. Já está revelado o que estava escondido. Você consegue. Mas agora pego, começa a ficar pesadinho. Mas é preciso uma coisa. Provérbios 4:23. Quem sabe decor? Abre então. Abre aí. Mas para você não viver na escuridão, é preciso uma coisa. Olha aí. Sobretudo, o que se deve guardar, guarda o quê? Esperar alguém, todos acharem. Sobretudo, o que se deve guardar, guarda o quê? Olhe para mim aqui. Existe uma unção chamada unção pessoal, unção da sua vida, que quem cuida é você, não é eu, não sou eu. Você já viu camaradas, pregadores, pastores por aí, que pregam, oram bonito, revelam, curam, manifesta tudo que o reino tem, e aí você sabe que o cara tem duas mulheres? Aí você sabe que o cara é cheirador de cocaína? Hã? O que é isso? A unção pessoal do coração dele está podre. Mas por que ele ainda cura? Porque há necessidade, por causa de alguém que está enfermo, não por causa do pregador. Me falaram esses dias atrás. Olha só. Apóstolo, mas essa pessoa tem dom. Prega, roda, sapateia, pinta o quadrado, vira redondo, sei lá. Falei, vai com tudo isso para o inferno se não tiver vida com Deus. Vai revelar o capeta lá. Querido, preste atenção, tire de uma vez por todas que os seus dons revelam quem você é. Não! O que revela que você é, é o manto que você está debaixo. Vou provar isso para você. Que agora eu começo a apertar um negócio. Três coisas que você se torna o que você é. Então eu já digo, se a sua vida está uma droga, é porque o manto que te cobre ou não foi honrado, ou você não entendeu o que é manto, o que é autoridade. Três coisas que faz você ser o que você é. Primeiro, a palavra e revelação que você come. Vou com calma. Tem gente que está comendo aí fora que Deus vai tirar o nome do Serasa, que Deus vai dar vitória, que Deus é lindo, que Deus é isso, que Deus é aquilo. Deus é justo, misericordioso. A palavra que você come, a revelação que você tem, é aquela que começa a transformar você. O que você come nessa mesa? Você não come sujeira aqui. Se você come desta mesa, você tem um manto de favor aberto incondicional. Porque aquele que come do manto, recebe do manto.
Se você come e não vomita, se você come e não murmura, se você come e não fica dizendo, não é bem assim, eu não concordo, eu não acho que é assim, eu até respeito, lá, lá, lá. Se você come e murmura, está travado o teu espírito, você não vive. Você queira ou não, irmão, é assim. Isso é Bíblia. Segunda coisa, você é resultado do empoderamento que você recebe do manto que te cobre. Vou repetir, você é resultado do empoderamento que você recebe. Se você recebe empoderamento para a cura, vai e cura. Se você recebe empoderamento para maestria, vá e ensine. E você não recebe outra coisa do que empoderamento nesse lugar. Quem come desta mesa e regurgita, vomita, cai debaixo de um juízo de Deus. Você entende isso? Quem senta neste banco para ouvir e não praticar, está debaixo de um juízo de Deus. É a mesma coisa de você ir num restaurante, pedir a comida mais cara, pedir a comida de maior gosto daquele, de maior saída daquele restaurante, e dizer assim, isso não me é perfeito, eu sei fazer melhor, e a única coisa que você sabe em casa é fritar ovo e fazer abobrinha. Eu desenhei, pastores, bem? Não é bem assim. Como não? Eu sou o cozinheiro. Eu sei o que eu estou falando. Eu sou aquele que está servindo comida boa. E você só sabe fazer ovo e abobrinha. E ainda quer discutir com o chefe da cozinha. Consegui desenhar? Eu é que fui. Tomara que você também passe isso para você ter essa autoridade. Eu é que passei no vale da sombra da morte. Fiquei 3 dias debaixo de um juízo. E aí vem falar que Deus não ressuscita. Deus ressuscita sim. E como ressuscita? Quando você recebe o empoderamento é para você fazer a mesma coisa que o manto me deu por autoridade. Não é exclusivista, mas é impartidora. Não há exclusividade no céu, mas há especificidade para um e para outro. Vou dizer algo para você, preste atenção nisso. Eu não lembro o nome de um profeta. Não fui eu que tive essa visão. Foi um profeta americano. Profeta da onde, irmão? Ele disse que Deus levou ele arrebatado para o céu. E quando chegou no céu, os anjos disseram assim: Jesus mandou a gente levar você para um lugar na terra. A visão desse profeta. E ele disse, os anjos disseram, este lugar na terra é super protegido, resguardado tremendamente. E aquele profeta foi com os anjos, voltou para a terra e foi no lugar, no meio do centro da terra, e lá havia milhares de demônios em círculo. E os anjos disseram para ele assim, nós vamos passar, eles não vão te tocar, eles não vão nos ver, porque Deus quer que você veja algo que está preso na terra, não é no céu. Quando esse profeta com esse anjo passou esse círculo de demônios, havia milhares amontoados assim, havia milhares e milhares de mantos aprisionados por demônios. E os anjos diziam assim, estes são os mantos que foram liberados para as pessoas na terra, mas preferiram ganhar dinheiro. Esses são os mantos que eu dei para as pessoas, mas eles preferiram ir uma vez apenas na igreja, porque era muito tempo ficar 2 horas, 3 horas num culto. Esses mantos que os demônios estão travando são de pessoas que foram chamadas para trabalhar na igreja e preferiram ganhar milhões e milhões de dinheiro trabalhando. Esses mantos que os demônios estão aprisionando são pessoas que receberam um dom e não manifesta porque tem medo.
Esses mantos foram de pessoas rebeldes. E que os demônios ficam segurando para elas não se manifestarem na terra. Sabe esse que você tem? Talvez o teu manto está preso nesse lugar na terra, porque você não assumiu a sua responsabilidade de filho. Já parou para pensar? Quantos são as pessoas, os jovens que dizem: quando eu ficar velho eu vou para a igreja. O manto dele está preso por demônios. Sabe esse negocinho que você fica: ai, eu estou cansado, estou com dor de barriga, não, o apóstolo não falou comigo, eu não vou mais naquele lugar. Sabe quando você começa a colocar Deus na parede, o teu manto, aquilo que Deus deu para você, os demônios estão aprisionando. Sabe esse espírito de depressão? Ai, não dá nada certo, eu ouço, não muda nada. É porque você não se colocou em posição. Prefere ver o futebol, prefere ver a coisa indecente, prefere viver uma desgraça, prefere viver o seu achismo e não viver aquilo que Deus chamou e deu. Toda vez que nós falamos de manto, nós falamos de guerra com demônios que travam a vida das pessoas. Esta igreja é uma igreja que libera mantos de destino. Se você parar para pensar, todos aqueles que passaram pelo Evangelho de Poder, se estivessem aqui confluindo naquilo que verdadeiramente deveriam, nós já estaríamos com 500, 600 pessoas. Agora vai em outras igrejas que fala que o carro é a bênção maior. Vai em outras igrejas que a pregação é mais um livro de autoajuda do que a ajuda do céu. Estão bombando de gente, cheia de gente fraca, cheia de gente vazia, cheia de gente pecadora que posta no status lá do WhatsApp. Eu tenho um monte de gente assim nos meus contatos que procuram eu e não gostam muito da minha palavra, porque a nossa palavra é de santidade. Está lá, ah, glória a Deus no status um domingo e depois no outro sábado está na balada. Putz. Outra glória a Deus no culto de domingo, no status, e depois na segunda-feira, lendo Paulo Coelho, o bruxo. Não muda assim, irmão. Os demônios estão aprisionando. É você que tem que pegar a espada e dizer: a minha colheita é minha. Por quê? Porque o manto colorido, a autoridade, o manto de José te dá favor e merecido em todas as áreas. Esta é a revelação do novo manto. 2 Coríntios 4:4, se não me engano, diz: o Deus desse século cegou o entendimento dos incrédulos para que eles não vejam a luz de Deus. Tem muita gente dentro da igreja cega. Tem muita gente na igreja religiosa cega. Porque não entendeu. Três coisas que faz você ser o que você é: a palavra, a revelação que você come, o empoderamento que você recebe para a vida e propósito, e o manto que você recebe faz você ser o que você é. O manto que você honra faz você ser o que você é. Fazer uma outra pesquisa: quem é que verdadeiramente entendeu o manto desse ministério e teve sua vida transformada em tempo recorde? Levanta a mão e dá um glória. Isso prova. Por que os outros não? Por quê? Por que alguns sim e outros não? Você está com dúvida? Está com dúvida? Não é ouvindo uma boa palavra que você vai mudar a sua vida, mas é exercendo aquilo que você está recebendo do manto que você é coberto. Se há um manto de multifavor e graça, todas as portas estão abertas. Vai continuar duvidando? Tem gente que olha para nós assim, ó: mas eu não vivo isso. Você não vive porque você não entendeu qual é a sua posição. Fecha os teus olhos um pouquinho. Só para você se concentrar com o Senhor. Há um manto caindo aqui.
De uma vez por todas, o Senhor quer que você tenha um rompimento. De uma vez por todas, o Senhor quer que você mude e transforme a sua vida. De uma vez por todas, Deus quer que você pegue a sua espada. De uma vez por todas, Deus quer que você se posicione no momento aonde você extraia aquilo que é de direito. Aquilo que é de direito através de um manto que te cobre. Mas se você não há honra, se você não manifesta honra neste manto, não consegue. Por isso que você precisa entender, este manto que te cobre é um manto novo. Este manto que te cobre, todos aqueles que entendem isso, saíram da mediocridade, saíram da rasa, das águas rasas e entraram para a profundeza do oceano de Deus. Tem liberalismo em todos os níveis. Você tem que tomar por direito aquilo que já foi conquistado. Você tem que tomar por direito o que já foi conquistado. Primeiro por Yeshua HaMashiach na cruz. Segundo por aquele que te cobre como líder eclesiástico. Há dimensões que nós vamos entrar. Pegue isso como revelação. Pegue isso como profecia. Há dimensões que esse ministério vai entrar. E você tem que estar pronto para entrar junto comigo. Você tem que sair do nível de membro de igreja para passar para o nível de ser filho de um manto. Há dimensões físicas, espirituais, proféticas que essa igreja está transicionando neste momento. Estamos em transição agora. Perceba que você está voando para um outro nível agora. Perceba que você está voando para um outro nível agora. Estamos em transição para um nível diferente no profético. Estamos em transição para um nível diferente de conquistas territoriais, conquistas físicas, financeiras. Começa a receber o teu espírito aí e manifeste de uma forma que Deus entenda. Pega a tua espada e começa a entrar na frente da guerra. Pega a tua espada e começa a entrar na frente da guerra. Vai levantando, ficando de pé e vai entrando e tomando posse. Tome posse daquilo que Jesus está dando. Vamos, vamos, vamos. Pega a tua espada e pá. Pega a tua espada e pá. Tome posse disso. Estamos num nível diferente do profético a partir de agora. Estamos num nível diferente na maestria agora. Estamos num nível diferente no apostólico agora. Estamos num nível diferente agora. Eu estou levando você, o manto está levando você para um nível de conquista da qual você nunca teve acesso. A favor, a graça liberada aqui. Recebe isso no teu espírito. Aqueles que entenderam isso, aqueles que compreenderam isso, estão indo para um nível diferente agora. Fale a língua do céu. Fale a língua do céu. Há portas abertas na empresa. Há portas abertas para empresas. Há porta aberta. Pega a tua espada e passa. Abra caminho. Abra caminho. Abra caminho. Há um ambiente de glória aqui. Há um ambiente de revelação. Há um ambiente de revelação aqui. Há um ambiente de conquistas territoriais aqui. Pai.
várias portas, vários acessos a nível mundial está sendo aberto aqui. Descendo aqui, há um novo manto de glória aqui. Há um novo manto de glória aqui. Os obreiros atentos, há um novo manto de glória caindo. Há um novo manto de glória. Há um novo manto de presença de Deus. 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 Há um novo manto de presença de Deus.
passe por esse caminho. Passe por esse caminho. Passe por esse caminho. Uma terra de conquista é nossa. Uma terra de conquista para você e para nós. Impunha a bandeira nessa terra que você conquistou aí agora. É sua por direito. É nossa por direito. É nossa por direito. De ordem aos anjos para rodear e conquistar aquilo que você contemplou aí. Mude, transforme, tenha fome e sede. Tenha fome e sede. Fome e sede. Fome e sede, mais sede. Fome e sede, mais fome. Ele é bom, ele é bom. Mais sede, mais fome. Mais sede, mais fome. Assim como Ezequiel profetizou, Israel se tornou terra.